Meu Deus, nesse instante, em nome do Senhor Jesus, seja o teu poder nesta vida para arrancar essa força maligna, para arrancar esse espírito desgraçado, para arrancar essa força do diabo, no nome do Senhor Jesus. Amém.
culturas oprimidas que ainda continua. A existência de povos e culturas oprimidas que ainda continua.